Olha, turma, deve ser votado na próxima sessão da Câmara Municipal de Rio Preto o mérito do projeto que institui a emenda impositiva no município. Essa proposta foi aprovada numa primeira discussão e tem gerado bastante polêmica na cidade, como a Carla Esquisato mostra na reportagem. Na emenda impositiva, quem decide como parte do dinheiro da prefeitura vai ser gasto são os vereadores. Eles escolhem uma obra específica em um bairro ou uma entidade assistencial que vai receber a verba. Como o nome diz, a emenda é impositiva, ou seja, a prefeitura precisa cumprir a determinação. É como se o prefeito desse um cheque em branco para o vereador decidir o que quer fazer e a prefeitura não pode dizer não. Eu preto tomou uma proporção muito grande hoje é região Metropolitano e por que não inovar também a política, né? a nova política? Eu acho que essas emendas positivas dá mais prioridade assim, para o vereador com a comunidade. Né? O projeto prevê que 1,2% de todo o orçamento da Prefeitura seja destinado para atender esses desejos dos vereadores. Na prática, cada um dos 17 parlamentares da Câmara de Rio Preto vai ter aproximadamente 1 milhão e mil reais. Por mais que não assumam, terão na mão um jeito a mais de atender locais que podem render votos no futuro. Mas, como a iniciativa está causando polêmica, no primeiro ano vai ser diferente. A destinação vai ser coletiva. Lembrando que 50% já tem que ser destinado para a saúde. Os outros 50% fica a critério de cada vereador. Mas o ano de 2023, os 14 vereadores que. Estão a favor que assinaram, a gente vai fazer uma doação coletiva, né? A gente vai propor as emendas coletivas para onde está necessitando: UBS, hospital, reforma de escola. A Câmara ainda não concluiu a votação do projeto. A proposta foi aprovada em primeira discussão quanto à legalidade. Na próxima sessão, deve ser votado o mérito. 14 vereadores foram favoráveis. Três foram contrários, entre eles Renato Pupo, do PSDB, que explicou que tem receio que aconteçam desvios na destinação do recurso. Eu receio que um parlamentar, até bem intencionado, acabe destinando recursos para uma entidade que seja seu reduto eleitoral, em detrimento de outra que precise mais e às vezes nem seja do seu conhecimento. E outro receio em relação ao tal do pedágio. Não posso afirmar que isso vá acontecer em Rio Preto, mas quem acompanha a política a nível nacional sabe que essa prática nociva, infelizmente, acontece em alguns lugares. O parlamentar, às vezes, destina um recurso e segura. Um percentual de 10, 20%. O secretário de governo, Jair Moretti, diz que o município não tem condições de atender todas as emendas e que, como elas atendem desejos individuais, os projetos maiores, de impacto a um grande número de moradores, podem ser comprometidos. O jeito vai ser negociar. Foi proposta em torno de 18, 19 milhões, eu preciso somar direitinho, vai dar uns 19 milhões. É claro que isso é impossível, essa quantidade de emenda, porque vai afetar o orçamento do ano que vem, muito. Mas nós temos disposição para negociar. Então, vamos tentar negociar com os próprios vereadores, chamar depois numa, numa uma outra reunião, chamá-los e, e ver se a gente consegue reduzir isso aí para 8, 9 milhões, que é aquilo que talvez a gente possa acolher. Nas ruas, a população de Rio Preto se mostrou contrária ao projeto. Está errado. Acho que a, a verba que vem é pro, porque que foi estipulada, né? Acho que aí não é correto, né? Não acho legal. Porque eu acredito que dessa forma não haverá fiscalização, né? Se estipulou para essa verba, para que ele vai retirar dessa verba para passar para outros? Aí vai ficar como? Principalmente da saúde. A, não pode? A saúde é, é o principal, eu acho, que está sendo. Agora, os vereadores pegar e tirar e. Para onde que vai? É, por enquanto são todas projeções né, de valores, são estimativas baseadas é, no orçamento, as secretarias mais impactadas seriam a de trânsito e a de comunicação, inclusive para poder atender essa emenda impositiva. O prefeito Edinho Araújo agora cedo, é, num evento com a presença do governador Rodrigo Garcia, deu declarações públicas dizendo que não é a favor é, desse formato de emenda impositiva, nem para o governo agora e nem para os próximos que virão. Ele fala que o Poder Executivo tem mais condições de determinar para onde o Dinheiro precisa ser destinado. Bom, esse assunto também está repercutindo, é destaque no nosso portal de notícias sbtinterior.com, que traz aqui como a principal matéria do dia, né? A gente está observando aqui o assunto. Inclusive, a equipe do nosso portal fez uma comparação para a gente conseguir entender a dimensão dessa emenda em positivo. O valor representa mais da metade dos orçamentos anuais de prefeituras de outras cidades da região, como por exemplo Altair, que tem um orçamento de pouco mais de 29 milhões, e Piguá, com um orçamento um pouco maior de 32 milhões e onda verde na casa dos 34 milhões, quer dizer essa administração de verba que os vereadores terão em Rio Preto é muito próximo é, a todo ali o, o montante que prefeituras de outras cidades acabam tendo. Mais detalhes dessa reportagem você acessa em sbtinterior.com, que lá está tudo detalhado para vocês. a gente sabe que na política alguns movimentos podem não ser ilegais, no entanto, estão longe da moralidade. Temos vivido uma onda de vereadores que querem fazer muito mais do que o papel de legislar. Querem cuidar do orçamento público e opinar sobre como o dinheiro deve ser usado, mesmo que para isso injustiças aconteçam. Nessas horas, uma estranha união acontece. Até mesmo aqueles com ideologias diferentes se unem por um bem maior. Os projetos pessoais na política. E eu explico, viu? Com esse cheque em branco nas mãos, eles agradam os seus redutos eleitorais, ficam bem na foto e, claro, ganham mais pontos para no futuro pedirem votos. Alguns desses políticos dizem que é justo, outros alegam que é uma forma do orçamento não ficar refém do prefeito. Oras, se gostam tanto né, aí de obras, por qual motivo então resolveram se candidatar a um cargo legislativo que é fiscalizador? Resposta bem difícil de ser dada. Até porque, no fundo, no fundo, cada um que apoia a emenda impositiva em sabe os seus motivos. Mas, publicamente, é quase que improvável que tenham um peito de assumi-los. A coletividade na política anda em extinção, viu? É cada um por si e ponto final. Uma triste realidade, né, pessoal? O Ministério Público deixou claro que não palpita em projetos de lei, só entra em cena na hora que tudo estiver valendo. Aí fica a pergunta: se um prefeito pode ser punido caso cometa erros com o orçamento? Os vereadores seriam fiscalizados da mesma forma ao impor um gasto de recurso público desconectado do planejamento estratégico da cidade? O tempo dirá. Olha, depois de tudo isso, tem uma dica. Os nobres vereadores que tanto querem a oportunidade de impor emendas podem se candidatar, em 2026, a algum cargo no Congresso ou então na Lespe. Se essa moda pega, hein, pessoal?